Provérbio do dia: pare de colocar lenha na fogueira. Provérbios 26, 20. Sem lenha, o fogo se apaga, e não havendo mexeriqueiro, cessa a contenda. Reflexão: a fofoca é combustível para brigas. Quando deixamos de alimentar conversas maldosas, a paz volta a reinar. O silêncio pode ser mais sábio que 1000 palavras. Escolha ser aquele que apaga incêndios com sabedoria, e não quem os inicia com palavras. Fofoca não edifica. Silenciar pode ser o maior gesto de sabedoria e paz. Envie este vídeo para quem precisa aprender a promover a paz com atitudes.